Um aluno virou para mim e falou assim: Renato, já faz 2 meses que eu não vou na academia e, pô, eu acho que nem tô mais a fim de ir nessa academia, vou terminar o contrato. Na hora que eu for terminar esse contrato, será que eu preciso pagar esses 2 meses? Sim ou não? Bom, meu nome é Renato Porto, eu sou professor de Direito do Consumidor e eu ensino o Direito do Consumidor de um jeito que qualquer um consegue entender. E eu falei para ele assim: bom, olha, a boa-fé, ela é uma via de mão dupla. E às vezes isso acontece mesmo, sabe? No meu caso, eu adoro pagar academia. Me sinto bem pra caramba de pagar academia. Ir na academia já é outra história. Mas note, os contratos, eles são feitos para serem cumpridos. Então, se você fez um contrato com uma academia, se comprometendo a pagar uma mensalidade, e por um motivo de vida, de repente você não foi nessa academia, a responsabilidade não é da academia, a responsabilidade é sua. E a gente não pode partir da premissa de que porque você não utilizou aquele serviço, não é justo que aquela empresa cobre de você. Muito pelo contrário. No entanto, eu tenho um alerta para te fazer e, de repente, uma dica bem legal. Que qual é? Bom, você pode cancelar, o ideal é que você cancele por escrito. Entregue um termo escrito para o fornecedor. Mas você pode cancelar pela mesma forma que você contratou. Então, se você contratou pela internet, você pode cancelar pela internet. Se você contratou presencialmente, você pode cancelar também presencialmente. Não tem problema nenhum. O que não dá é você não cancelar pela prestação de serviço e depois não querer pagar, porque aí não é justo. E se alguém um dia virar para você e falar assim: como é que você está sabendo desse direito? Como é que você está tendo essas dicas aí? Olha, é que eu sigo. Você pode responder: eu sigo meu professor Renato Porto. E você, o que é que está faltando?